a realização de um sonho aqui para o nosso Vale do Taquari. O trem turístico que vai passar por vários pontos da nossa região e também a Antur Vale são assuntos do Entre Linhas dessa noite. Boa noite, estamos começando mais um programa Entre Linhas aqui pela TV Univates. Lembrando que estamos no canal 15 da NET, também 15 da Brasrede. Você nos acompanha também, claro, pela internet, por todos os nossos meios aí, pelo site univates.br/tv, também pelo Facebook da TV Univates e pelo YouTube, você também pode acompanhar o programa. Nós estamos recebendo hoje, como eu já disse na abertura, o tema é turismo aqui no Vale do Taquari. Já fizemos, inclusive, há um tempo atrás um programa que falou um pouco sobre turismo, mas nós vamos falar sobre o nosso Vale do Taquari, vamos falar sobre Antur Vales, evidentemente, conhecer a nossa entidade e também sobre o trem dos vales, o trem que vai fazer turismo aqui no Vale do Taquari, que é um sonho muito antigo e que começa a se tornar realidade. E nós vamos tratar desse assunto com duas pessoas com propriedade para falar sobre isso, Leandro Arenhardt, que é o presidente da Antur Vales, Associação dos Municípios de Turismo aqui do Vale do Taquari, e também a Lisele Bergamaschi, ela que é turismóloga e vai falar também sobre esse tema conosco e falar um pouco da importância de tudo isso estar acontecendo aqui na nossa região. Boa noite, tudo bem? Boa noite. Boa noite, tudo bem? Bem-vindos então ao programa. Obrigado por virem até aqui, por atenderem esse nosso convite. Vou começar falando com o Leandro. Trem turístico, parecia assim até distante quando a gente falava isso há 2 a 3 anos atrás. Isso aí. E está acontecendo, está chegando, né? Claro, teve já um outro passeio, teste há um tempo atrás, com algumas pessoas aí que foram convidadas. Mas realmente parece que isso começa a se tomar forma, né? De fato, né? A população começa a ter acesso. O que, que dá para falar sobre essa novidade? Até que ponto nós podemos dizer que já temos isso acontecendo? Ou a que pé está? Em que passo nós estamos nesse momento? Tudo bem? Pois então, muito obrigado pela oportunidade. Eu acho que é muito importante cada vez mais a gente poder falar de turismo e falar das coisas belas que a gente tem no Vale do Taquari. E especialmente do trem, porque é um assunto não de 2 ou 3 anos, de 20 anos atrás, né? Eu já estou na entidade há 12 anos e já era velho o assunto do trem turístico, trem de passageiros para o Vale do Taquari. E é uma realidade, então, que está aí, onde, como tu falaste, tivemos alguns passeios no final do ano, comemorativos, para a imprensa, enfim, para convidados. E agora sim, final de agosto, dia 31, 1º de setembro, 7 e 8 de setembro, são 4 dias, teremos 8 passeios numa região mais linda do Brasil. Eu falo isso com propriedade, mas são as palavras da empresa que vai operar nesse primeiro momento, que eles conhecem o Brasil todo, né? E realmente é uma das paisagens mais belas do Brasil, porque vai circular entre vales, viadutos, túneis, montanhas. Vai passar em cima do maior viaduto da América Latina, férreo, o viaduto 13. A grande maioria conhece e quem não conhece, eu sugiro ir lá conhecer. E quanto ao trem, eu acho que vai ser o turismo antes e depois do trem no Vale do Taquari. Okay. Porque o trem ele vai trazer muita coisa para cá. Eu, a Lisele depois vai poder falar mais sobre isso também. O passageiro de fora, que pelo que a gente viu agora, muita gente é de fora que está vindo, ele não vai embarcar no trem em Mussum, desembarcar em Guaporé, pegar o translado e ir embora. Justamente a entidade agora está criando ações para que o turista que faça esse trajeto fique no Vale do Taquari, que durma aqui, que se alimente aqui, que visite os empreendedores, as belezas naturais, as grutas, as cascatas,
O nosso vale, ele realmente é muito precioso. São 37 municípios, mais Itapuca e Guaporé, que não é Vale do Taquari, mas fazem parte da região turística do Vale do Taquari. E nós estamos muito felizes porque no sábado agora passado, dia 15, começou as vendas e feliz sim, porque já encerrou as vendas, porque vendeu os 4 mil ingressos, digamos assim. Já que foi tudo. Foi tudo. Pô. A Lisele já havia, porque ela trabalha na entidade sim. Lá e tem esse contato mais direto com o público. Ok. E ela já tinha me dito na semana. A procura está estrondosa. Perfeito. Os telefones congestionados, quantidade de e-mail, enfim. Da procura, não só de pessoas do Vale do Taquari, sim, também do Vale, mas de grupos de fora do estado, que querem vir com 40, 50 pessoas. Claro que num primeiro momento serão só 8 passeios que vão contemplar um pouco menos de 4 mil pessoas. Não vamos conseguir agradar todo mundo, né? Porque são só 8 passeios. Para o pessoal entender, a rodovia ela pertence a Rumo, a ferrovia, digamos assim. Ela pertence a Rumo, que é detentora. E é para carga. E a Rumo trabalha com carga. E essa questão do trem turístico, a Rumo se sensibilizou através de uma insistência da entidade, da região toda, da necessidade que nós temos aqui de mostrar o nosso vale turisticamente para o Brasil. E eles foram nossos parceiros, sim, vieram aqui, entenderam isso e contemplaram nós com esses 8 passeios maravilhosos. E a ideia, sim, é que esse trem se torne frequente, talvez semanalmente, talvez a cada 15 dias, talvez num trajeto que é a nossa bandeira desde o início, de Estrela a Guaporé, que vai contemplar os 7 municípios lindeiros do trem. Perfeito. Mas nesse primeiro momento, Mussum, Guaporé. Muito bem. Importante a gente até detalhar depois disso tudo, entrar em mais detalhes, mas antes disso, antes de mais nada, vamos ouvir também a nossa especialista aqui no programa, a Lisele Bergamaschi, turismóloga, e que vai falar também sobre a importância. Antes o Leandro ele provocou dizendo que o turismo no Vale do Taquari é antes e depois do trem. Dá para definir assim? Tudo bem? Boa noite. Tudo bem, boa noite, Júlio. Boa noite, Leandro. Agradecemos, né, a oportunidade de estar aqui na TV Univates participando então, do programa e falando um pouquinho mais sobre esse grande projeto, né, que é o Trem dos Vales, agregado aos outros produtos que a gente já tem aqui no Vale do Taquari, né? A Antur Vales ela é uma entidade com 24 anos já, okay. E que a gente vem trabalhando, eu há 10 anos estou na entidade trabalhando turismo, né? E aí o que eu percebo? Que o trem hoje é um projeto de 20 anos que vem se falando. E este ano a gente vai sentir ele realmente na pele, a realidade dele, né, a vinda dele. Só que só por si o trem, né, não basta. A gente tem que ter toda uma infraestrutura necessária no entorno dele. E é aí que entra o nosso trabalho, né? A gente tem um trabalho muito bom com o Sebrae, né, uma parceria com a Antur Vales e Sebrae, para desenvolver o turismo da região do Vale do Taquari e desenvolver o projeto num todo. Porque no momento que o turista vem para fazer o trem, para passear de trem, ele vai ficar num período de 2 horas e meia dentro do trem. E depois, aonde esse turista vai? Né? O nosso grande objetivo nesse projeto é que o turista fique 1 ou fique 2 dias aqui na região. Que conheçam os outros demais atrativos e os outros municípios também da região, como também usufruam da rede hoteleira, dos restaurantes, dos pontos turísticos. Nós fizemos um diagnóstico no ano de 2017 aqui da região, praticamente uma varredura de todos os municípios, de tudo que os municípios têm. Todos os municípios da região têm algo para ser trabalhado na questão turismo, né? Então, a gente fica muito contente, né, que esse trem venha e que está aí, né? E principalmente com a quantidade de ligações que nós recebemos na Antur Vales nos últimos dias. Não são só pessoas do Vale do Taquari, são municípios do Rio Grande do Sul inteiro, inclusive de Santa Catarina. Né? Algumas pessoas que já conhecem o Vale do Taquari,
outras que nunca ouviram falar, mas que através do trem, através de notícias, de amigos, de familiares, estão despertando para o Vale do Taquari. Então, muitas vezes, a gente pensa, ah, o que a gente tem de turismo no próprio Rio Grande do Sul, que a gente mais escuta? É o turismo de Gramado, o turismo de Canela, o de Bento Gonçalves. Só que tem tantos outros destinos, com tantas outras belezas também, né, que aí entra o Vale do Taquari. Nós também queremos ser um destino turístico dentro do estado do Rio Grande do Sul, né? E aí é como o foco realmente do programa hoje é o trem. Então, acreditamos sim que esse trem vai trazer muitos benefícios, inclusive novos investimentos. Porque quando a gente fala em turismo, a gente tem que pensar na questão da econômica, a questão de geração de emprego, de renda. Então, pensa só nesses dois finais de semana, a gente vai ter em torno de 4 mil pessoas circulando pela região. Pensa o tamanho, né, da responsabilidade que a região tem de estar oferecendo, então, mostrando a nossa cultura, porque a ideia é que nas estações, recepcionando esses turistas, entra toda a parte cultural, de dança, de músicas, de poesia, enfim, porque hoje a gente realmente é um vale do acolhimento. A gente acolhe muito bem as pessoas e a gente já vem recebendo inúmeros grupos. Todo final do ano a gente faz um levantamento junto aos roteiros turísticos, aos empreendimentos. No final do ano passado, então no início deste ano, a gente, essas pessoas que vêm e que deixam o seu nome registrado nos livros, foram 197 mil pessoas que vieram para o Vale. Então o turismo já está acontecendo, né, na região do Vale do Taquari. Então isso para nós é muito gratificante, é ver o nosso trabalho sendo hoje escolhido por pessoas para virem, né, ou no final de semana, ou durante a semana, com seus filhos, porque a gente costuma dizer que aqui na região a gente tem atrações o ano todo para todas as idades. Verdade. Importante falar dessa variedade. Nós vamos ao nosso primeiro intervalo, mas é muito importante esse relato da nossa turismóloga, Lisele, porque ela fala justamente, né, que todos os municípios têm algo a oferecer, ou seja, a gente é um conglomerado de vários municípios e com muito potencial. É tudo muito perto aqui, né? E cada um tem muita opção, pelo menos a gente percebe isso de fora. E o que me deixa feliz, e foi um trabalho que a gente fez, que o trem não é apenas dos 7 municípios onde é que o trem irá passar no futuro. O trem, ele é do vale todo, porque todo vale vai se favorecer com isso. Sim. Entendeu? E isso é bacana. É um município de sério, empolgado, progresso, a região da erva mate, todo mundo tá quer captar esse turista do trem para que vá para sua cidade, né? Que deixe divisas lá. Muito porque o empreendedor, a agroindústria, enfim, ele espera o turista. E o turista que vem, ele vem para gastar. Certamente. Beneficia a todos e a gente vai detalhar ainda mais isso no segundo bloco do programa Entre Linhas, que volta daqui a pouco. Estamos de volta, nós estamos apresentando Entre Linhas, você está acompanhando o bate-papo sobre o trem dos vales, assim chamado, e nós estamos falando, claro, também de uma forma geral sobre turismo aqui no Vale do Taquari, com o Leandro Arnhart, ele que é presidente da Antur Vales, e também a Lisele Bergamaschi, que é turismóloga e também atende o nosso convite aqui no programa. Nós falávamos sobre o turismo de um modo geral e que os outros municípios, mesmo aqueles 7 em que o trem vão passar fora daqueles 7, eles também vão ser beneficiados. Quais são esses 7 municípios que, no seu roteiro completo, o trem passaria, né, que seria de Estrela, a Guaporé, né? Como falaste antes. O que seriam esses 7 municípios? Só para a gente se situar aqui. Justamente, o projeto inicial era esse e a gente vai lutar para que um dia aconteça todo esse trajeto. Ok. Que são 90 e poucos quilômetros, né? Isso, 91 quilômetros. Seria de Estrela, a Roca a Colinas... Colinas, Roca Salles, Roca Salles, Mussum, Mussum, Vespasiano, que é onde é que passa o trem, Dois Lajeados e Guaporé, que não é Vale do Taquari, mas faz parte da região turística. Perfeito. Mas nesse primeiro momento é de Mussum a Guaporé, da mesma forma de Guaporé a Mussum.
E está incluído o translado para quem embarcar em Mussum, vai a Guaporé, num passeio de 46 quilômetros, em torno de 2 horas e meia, um pouco mais, um pouco menos. Está incluído o translado, que volta ao início do trajeto. E aí eu fico feliz que os municípios do Vale entenderam essa questão do trem. Tanto é que a gente vai ter agora, junto com o SEBRAE, uma ação para justamente criar situações, aí a Lisele pode falar mais sobre isso, onde os empreendedores estão se apresentando às agências de viagens regionais para criar o receptivo. Justamente é a agência que vai vender para aquele turista que vem de fora o pacote do que a Lisele estava falando, para ele ficar uma noite, duas noites, visitar vários municípios, vários locais. Então, que bacana isso aí. E a procura está grande dos empreendedores e das agências também. E aí é importante salientar, sempre foi uma dificuldade da entidade para ter agências que vendessem o receptivo aqui, né, Lisele? Exatamente. Porque a gente tinha vários produtos em si, mas não o trem. E agora sim, né? O trem, então, digamos que é o ápice, que vai agregar aos outros tantas belezas que a gente tem aqui. Agora sim, as agências estão, né, convictas que vão vender sim esse receptivo, esse pacote para o turista que está vindo. E nós estamos muito felizes com isso, porque é isso que a gente quer, né? E é importante salientar que a entidade Amtur Valles foi apenas a ponte para que o trem acontecesse, porque não é a entidade que vai tocar o trem. É uma empresa privada, nesse momento agora, é a BPF, que é uma associação de ferroviários e ex-ferroviários, enfim, que possuem os vagões, que possuem as locomotivas, que possuem a Maria Fumaça, e é eles que estão operando. Perfeito. Né? Então, às vezes o pessoal cobra, mas não é Amtur Valles. Amtur Valles foi só que puxou a bandeira para trazer o trem para cá e lutou. Vários presidentes anteriores, cada um fez sua parte, um pouco mais, um pouco menos. E aí, preciso salientar o nome do presidente anterior, do Rafael Fontana, que realmente ele fez um trabalho incrível na entidade. Eu sei da minha responsabilidade de tocar isso em frente, né? Eu assumi agora faz 2 meses e a gestão é 2 anos. Montei uma diretoria bem bacana de pessoas novas também, de empreendedores novos, com ideias novas, que isso é bacana, né? E está todo mundo bastante animado. Esse trem, sim, que está vindo aqui, eu não vou dizer que ele vai ser experimental, né? Mas realmente, nesse volume de pessoas, vai ser o primeiro, né? Porque o trem que a gente teve em dezembro foi um trem comemorativo para 80, 100 pessoas, né? Esse vai levar em torno de 400, 450 pessoas por passeio. Também a gente sabe que vai enfrentar alguns problemas, enfim, né? Que a gente vai ir ajustando. A gente vai querer, junto com a empresa que vai atender, fazer o melhor possível para atender esse turista, que ele leve ótimas lembranças daqui, né? Com certeza ele vai ter grandes emoções nesse trajeto, porque é um trajeto incrível. Tu vai sair de um túnel de 2 quilômetros e vai cair cada vez num vale diferente, né, Lisele? As paisagens são lindas. Uma paisagem incrível, né? E eu já fiz vários passeios de trem no Brasil, enfim, todos lindos, maravilhosos. Mas nós temos uma vantagem aqui, que nós vamos ter uma visão incrível para os dois lados do trem. Quem parar em cima do viaduto 13, quando o trem parar em cima do viaduto 13, olhar para a esquerda ou para a direita, vai ter uma visão incrível, né, Lisele? É, exatamente. O diferencial do trem dos vales, do trem do Vale do Taquari, é a beleza externa, que muitos trens acabam tendo as atrações dentro do trem. No caso, nós sim, nós vamos ter um guia que vai estar falando em todo o percurso, né, sobre a cidade, sobre a própria ferrovia, mas as belezas, a contemplação que esses visitantes vão ter a cada 50 metros... É tu, como o presidente falou, tu tá saindo de um túnel, no momento que tu sai do túnel é uma paisagem. Aí tem uma ponte, aí tem um rio, aí tem uma cachoeira.
É lindo, assim, ó, é uma região fantástica. Nós tivemos a oportunidade, então, no final do ano passado, com o projeto Nos Trilhos do Natal, que foi quando, então, a BPF veio aqui para a região, que ficou conhecendo o nosso trajeto, que até então nem essa a BPF não conhecia também, né? Que tivemos a possibilidade da Rumo também vir, através de 3 técnicos. E aí, então, é encantador, assim, eles ficaram fascinados com o que eles viram. E foi um facilitador a vinda deles, né, presidente, naquele momento. Fazer eles entender do que vocês estão falando. Porque houveram várias, inclusive, reuniões na própria sede da Rumo, em Curitiba. Mas faltava eles virem e verem com os seus próprios olhos. Inclusive, a vontade e o anseio de toda uma região nesse projeto. Bacana, bacana. Gisele, o turismo não está começando agora aqui no Vale do Taquari, embora seja um marco importante. Tu falou mesmo há pouco que projetos já estão acontecendo, nós já temos aí roteiros guiados, nós temos aí vários roteiros turísticos que a gente ouve falar dentro de municípios, ou eu sei que tem ali entre Estrela, Colinas e Imigrantes, tem o roteiro de Lista da Colônia, tem outros, enfim. Mas o Vale do Taquari, mesmo já tendo turismo aqui, ele tem estrutura hoje, e aí, claro, quando a gente fala de turistas vindo de fora, como o presidente falou há pouco, de um grande número de pessoas, tomara que isso aumente, a gente tem condições de receber, porque muitos municípios estão se envolvendo, mas todo mundo tem condições de receber turista, de alojá-los por alguns dias, como a gente sonha, né? Como se sonha hoje em dia. Sim. Enfim, como é que a gente está nesta questão, ou é algo que também nós precisamos começar a nos estruturar para lá na frente, se as coisas derem tão certo como a gente quer, e eu também quero, evidentemente, a gente possa também recebê-los bem. Como é que está a preparação para isso? Existe ou é uma preocupação? Eu costumo dizer o seguinte, muitas vezes, como a gente, a nossa região, os nossos municípios, uns são próximos dos outros, muitas vezes a preocupação é, eu teria que ter um grande hotel na minha cidade. O que acontece muitas vezes assim, se eu tenho um grande hotel numa cidade, a cidade vizinha pode ter um bom restaurante, a outra cidade pode ter um atrativo, o outro pode ter uma agroindústria. E se complementar para que o turismo circule, que o turista circule por mais municípios, okay, né? Então, tendo essa infraestrutura num local de hotel, por exemplo, tendo uma rede hoteleira boa de hotel, vamos pôr um exemplo aqui em Lajeado, né? Então as pessoas têm aonde ficar. A gente tem uma rede hoteleira boa, tá? Para esse turista vir realmente ficar. E um vai complementando o outro. Mas é evidente que com a vinda do trem definitivo aqui na região, vão surgir novos investimentos, novos hotéis, novos restaurantes, novos atrativos. Porque a gente sabe que vai crescer bastante esse número de pessoas, vai crescer. Hoje a gente tem uma demanda, essa demanda vai aumentar. Né? E a oferta também tem que ser melhorada. Né? Então, o turismo é isso. O turismo vem, né, para uma região para trazer o desenvolvimento, né, de novos investimentos, novos empreendimentos. E um fator assim, que eu fico muito feliz, que a gente tem uma região muito acolhedora. Né? Tanto a região italiana, que é a região alta, né? A região alemã, enfim... É um povo bastante acolhedor. E outro fato é que os empreendedores estão preocupados com a qualificação, com o bem receber, sabe? Com ter o seu ambiente organizado, limpo, com um sorriso no rosto, com produtos de qualidade. Junto com o Sebrae, a gente está conseguindo fazer esse trabalho e os municípios, os governantes também estão vendo essa necessidade. E a Amturvales hoje, ela é mantida pelos municípios e alguns empreendedores particulares, hotéis, restaurantes, parques, enfim. Hoje temos 27 associados, indo para 28 agora, dos 39. Então, faltaria 11 para se associar à entidade. E eu estou visitando esses 11 que faltam, porque a gente precisa vender o vale, não só a região alta ou a região baixa, ou Teutônia, Lagoa da Harmonia, não. Temos que vender o Vale do Taquari como um todo, justamente pelo que a Lisele falou. Porque nós estamos próximos de tudo aqui.
40 minutos para um lado, tu tá numa região, 40 para o outro, tu tá numa região. Sabe? É muito fácil aqui se locomover. É um ponto estratégico, né? Exatamente. E outro fato, nós estamos a uma hora de Porto Alegre, uma hora e pouco. Tudo duplicado, isso é um fator importantíssimo para a região, para o trem também, né? E aí a entidade vai fazer ações, sim, fora da região. Eu quero que a população do Vale do Taquari conheça o Vale do Taquari. E aí eu instigo sempre, né? Domingo de manhã, não conhece Arvorezinha, Antagorda, Ilópolis, pega o chimarrão, pega o carro com a família e vá comer uma comida italiana, vá conhecer a região, os locais incríveis que a gente tem. Da mesma forma, pro lado de Teutônia, pro lado de Sério, tem o Caminho das Cascatas, um roteiro maravilhoso agora que eles criaram ali e está dando certo. A entidade está fazendo a nossa parte, né? Os empreendedores estão entendendo, né? Os governantes, quase que numa totalidade, também. Ok. Eu acho que a gente está num momento muito legal, sabe? Não podemos parar. Tem muito para fazer, realmente tem muito. Mas a gente está literalmente nos trilhos. Nos trilhos, literalmente nos trilhos. Legal. Nós vamos encerrar esse segundo bloco agora. Nós vamos ao intervalo. Seguimos desse ponto em diante dentro do nosso assunto, que é o turismo aqui no Vale, especialmente o trem dos vales. Daqui a pouco, depois do intervalo. Estamos de volta, terceiro bloco do programa Entre Linhas, aqui pela TV Univate. Estamos falando sobre o trem de turismo, o trem dos vales aqui do nosso Vale do Taquari e também, claro, sobre o turismo de uma forma geral. E a gente vai falar agora nesse bloco, vamos focar um pouco o assunto, vamos conversar com a nossa turismóloga aqui, sobre o turismo de um modo geral fora do trem, porque ele acontece já há muito tempo, turismo é uma característica nossa, é uma região que tem muitos eventos, uma região que tem muita cultura, muitas opções, muita coisa acontece aqui, uma diversificação muito grande. Um tempo atrás, poucos dias atrás, eu até estava conversando com o secretário de Educação. Ele esteve visitando a região, participou encantado até de um evento, esteve em Estrela também, e ele estava impressionado, há muitos anos ele não via no Vale do Taquari, como o Vale do Taquari tem coisas diferentes, ou seja, até é conhecido como região dos alimentos, mas aqui tem turismo, tem cultura, tem eventos gigantescos, ou seja, ele se impressiona com essa variedade num espaço até não tão grande assim. Isso ajuda, né, Lisele? O que dá para falar disso? E roteiros estão acontecendo, outras atrações já existem. O que dá para falar sobre o que já existe em turismo aqui no Vale do Taquari? Bem falado quando você fala dos eventos, né? Esse final de semana, em Encantado, teve a Suinofest, que ela é conhecida já regionalmente, em nível de estadual e já em nível de Brasil, né? Nós tivemos várias caravanas de fora, né? Nós tivemos em torno de 100 caravanas, que são excursões, grupos organizados que vieram para esse evento e aproveitaram a Suinofest para conhecer os roteiros turísticos, porque muitas até entraram em contato conosco na Turvales, e aí eu indico, né, o que tem para fazer no final de semana, e muitos vieram, inclusive ficaram hospedados nos hotéis, em virtude de um evento da região, beneficiou outras cidades. Até para ter uma ideia, a rede hoteleira de Encantado, ela estava 100% lotada, e tiveram pessoas que ficaram nos hotéis da região. Então, para ver como o turismo realmente movimenta, né? O próprio centro cultural aqui da Univates, que acontece vários shows, né? Então, isso movimenta, isso é turismo. Né? Quantas pessoas vêm para cá, para a Univates, para um show e acabam usufruindo de restaurantes? A cultura e o turismo andam juntos. Andam juntos. Utilizam os hotéis, utilizam os restaurantes, né? Então, o que acontece? Hoje a região ela é formada por 11 roteiros turísticos. Tem roteiros que são formatados há mais de 20 anos. O primeiro roteiro turístico formatado oficialmente aqui na região é a Rota Germânica, do município de Teutônia. Posterior, então, vem o Delícias da Colônia, que envolve os municípios Estrela, Colinas e Imigrante, que é um dos roteiros mais visitados do Vale do Taquari. No ano passado, na contabilidade, então, que a gente faz no final do ano, mais de 30 mil pessoas visitaram esses três municípios. Parece mentira, né?
no dia a dia a gente não se dá conta. Né? Mas... Porque quando a gente fala em turismo, a gente pensa, tem que ter ônibus chegando todo dia. É. Muitas vezes não é. Né? Aí entre os eventos que a gente fala, né? Claro. E a própria visitação dos roteiros turísticos. Aí a gente fala dos roteiros, é aqui na região baixa que a gente comentou desses roteiros de colonização alemã. Nós temos Taquari, com o roteiro Taquari Açoriano, que daí foca na cultura portuguesa. Perfeito. Né? A própria questão da gastronomia também leva para esse lado lado dos açorianos. Né? Aí nós temos na parte alta do Vale do Taquari, nós temos a Rota da Erva Mate, nós temos o Caminho dos Moinhos, que é tudo um resgate da história dos moinhos, moinhos centenários, que estão em projetos de restauração agora. Né? Nós temos o Caminho das Cascatas, que é um dos roteiros mais novos aqui da região. Nós temos em Arroio do Meio dois roteiros turísticos, o Caminhos da Forqueta, e nós temos o Entre Vales e Arroios. Aí a gente cita no Caminhos da Forqueta a Márcia da Agroecologia Ferrari, que ela tem um Colle Pag. E aí desde criancinha de colo até pessoas idosas vão lá, que a gente fala do turismo de experiência, entrando mais nessa linha do turismo agora. O visitante chega lá na propriedade da Márcia, ele recebe uma cesta de vime e recebe um chapéu de palha. E ele vai no meio das hortaliças e colhe os seus produtos para levar para casa, totalmente orgânico. Então, tem experiência e vivência melhor do que essa? Porque muitas vezes a gente fala do turismo de experiência, que é quando a gente, mesmo quando a gente vai para um lugar, a gente quer ter uma experiência naquele local. Né? Pode ser tomando uma bebida, um suco, degustando de uma gastronomia diferente. Por exemplo, quando a gente fala em Rota da Erva Mate, a gente pensa, o que a gente pode fazer de diferencial na Rota da Erva Mate? Aí se criou a Fari Mate, né? Que é uma farinha à base de erva mate, onde são produzidos bolos de erva mate, biscoito de erva mate, pães de erva mate, massas de erva mate. Então, a gente procura nos nossos roteiros ter que o turista tenha uma experiência, uma vivência diferente e que volte para os seus municípios de origem e que levam consigo essa vivência e que repassam para outras pessoas. Né? E nós temos outros tantos roteiros. Aqui em Lajeado a gente tem o Tour Lajeado, também que é aquele passeio de Cedelinho, que é aquele ônibus de dois andares. Tem o Parque Histórico agora que ele vai ser totalmente repaginado, restaurado. Também trazendo atrações para os turistas no parque, que é uma estrutura fantástica esse parque. E aí eu volto a dizer, né, a gente tem tanta coisa aqui na região, e não só os roteiros, mas outros atrativos também peculiares em alguns municípios que não estão atrelados em um roteiro, mas que também têm atrativos neles. Né? Então, assim, a gente tem que pensar no turismo como um todo. E eu volto a dizer, turismo a gente tem que ver como um negócio, né? Que gera emprego, gera economia, porque as pessoas que viajam hoje, elas têm a ânsia de comprar alguma coisa e levar. Aí entra a questão do artesanato, de ter pontos de venda, de envolver o comércio. Então, é um conjunto de atividades, né? E aqui o que acontece também, que o nosso presidente comentou antes, a questão das agências de viagem. As agências aqui da região, hoje o trabalho delas é imissivo. É levar o turista para outros lugares do país ou para o exterior. Mas a gente tem que pensar em atrair pessoas de fora. Então, com todos esses contatos que as agências aqui no Vale têm, para elas começar a trabalhar o receptivo, atrair pessoas de fora para cá e elas conduzirem o turista aqui dentro do Vale do Taquari, em virtude desse número expressivo de eventos, todo final de semana a gente tem um evento acontecendo em um município. É verdade. Nós temos toda essa questão da gastronomia. Né? Na parte alta a gente tem a cultura mais italiana, aqui na parte baixa do vale, que a gente costuma dizer assim para o pessoal entender, né? Nós temos a cultura mais alemã. Então isso tudo a gente volta a dizer, nós somos uma região praticamente europeia, com italianos, alemães, açorianos, num único lugar.
Muito bem. Importante dividir, a gente até nem falou tanto antes daquela região toda de Taquari, e é muito bonito por lá. Eu tive a oportunidade de conhecer ali o centro de Taquari. É uma cidade histórica, com prédios muito antigos. É a nossa mãe, né? A cidade de Taquari, que deu origem a tantas outras. Aquela Estrela. Lagoa linda lá. É, espetacular. Então, também é uma região a se conhecer. E, pois não, presidente. Não, eu preciso só fazer uma ressalva à Márcia da Agroecologia Ferrari. Em meio hectare de terra, ela tem o sustento da família dela, e é o casal que toca ali, o Carlos e a Márcia. E ela está com um volume bem bacana de pessoas que vão lá durante a semana, e principalmente finais de semana. E o interessante, sim, é a experiência que o turista tem ali de colher, de ver de onde é que vem, da criança, de não sabe de onde vem a cenourinha, enfim. A Márcia não para de se qualificar, a proprietária. Ela não para de ir nos eventos divulgar o empreendimento dela. E o resultado está aí, a quantidade de turista que ela recebe, de todo o estado, né? Então, para te ver como tem pessoas que se qualificam, que vêm com ideias inovadoras, que é uma ideia inovadora, né? Um colhe-pague orgânico, né? Onde a pessoa bota um chapéu de palha na cabeça e uma cesta. Maioria vai colher sozinho, quem não sabe colher, ela vai junto, né? É muito bacana. E como a Lisele falou, a gente tem lugares incríveis. E essa questão das 400 mil pessoas quase que a gente tem nesse nosso vale, incluindo Guaporé e Itapuca, fazer essa população aqui também, né? Circular no vale, né? Aquilo que a gente conversou antes, 40 minutos para lá, 40 para cá. E também a entidade quer fazer ações na Grande Porto Alegre, enfim, a gente participa de outros eventos. Agora, final de semana, o pessoal da diretoria estava em Foz do Iguaçu num evento também, divulgando o vale. Para que sim, venham turistas que desembarquem no aeroporto e venham para o Vale do Taquari e fiquem aqui, né? Muito bem. Nós vamos encerrar esse terceiro bloco. Importante dar esse giro pelo turismo da região, nós também compreendermos como está o turismo aqui no Vale do Taquari. Claro que poderíamos fazer um programa só sobre isso, ampliar muito, porque são muitas atrações, tem eventos aí que a gente nem citou, em Estrela, tem o Natal, tem, enfim, tantos outros que surgem novos às vezes, enfim, é muito amplo e claro que isso tudo vai ser beneficiado. Nós vamos ao intervalo e daqui a pouco nós voltamos com o último bloco do Entre Linhas de hoje. Estamos de volta, este é o último bloco do programa Entre Linhas, aqui na nossa TV Univate. Estamos falando aqui, para você que está chegando, o Leandro Arenhardt e também a Lisele Bergamaschi, respectivamente o presidente da Anturvales e também a turismóloga que é da Anturvales também e fala conosco sobre este tema, que é o trem dos vales e também o turismo de uma forma geral, já abordamos aqui. A gente fala do trem, claro que hoje é o nosso tema principal, e terá aí quatro passeios, né? São quatro? Oito passeios. E vão envolver algo próximo a 4 mil pessoas. Exatamente. O que precisa acontecer ainda? Quais são os próximos passos para isto se intensificar e acontecer mais vezes? Claro que muita gente ficou de fora, gostaria de participar, mas pensa, eu quero que tenha uma próxima vez. O que, que precisa ser aprovado? Quais são as preocupações? O que, que pode daqui a pouco não ser tão bom assim? Sim. Enfim, quais são os pontos aí que precisam, que vão ser fundamentais para uma aprovação para amanhã depois isso se repetir? Então, eu gostaria que a partir de hoje tivesse trem todo dia funcionando, né? A gente vai lutar para isso. Mas o que acontece? Hoje a Rumo, que é a empresa detentora então da ferrovia, que é uma ferrovia de carga, como eu já falei, ficou sensível à nossa insistência e persistência de trazer o trem turístico para cá e viu da necessidade e concordou então agora no primeiro momento estes 8 passeios em 4 dias. Só para complementar, serão a saída de Guaporé às 9 da manhã, chegando em Mussum às 11h30. Sai de Mussum às 14 horas, vai a Guaporé chegando em torno de 16h30, por aí. Com os translados inclusos. Mas sim, a gente está vendo uma luzinha no fim do túnel aí para que no ano que vem
que seja um passeio permanente e frequente. Semanal, talvez. Aí é uma questão de demanda também, né? Porque é o turista que vai mostrar essa necessidade, né? De okay. ter o trem semanal, quinzenal, enfim, né? E da quantidade de vagões, enfim. E aí, se sim, num primeiro momento, nós conseguirmos que o trem saia de Colinas, porque essa malha do trem de Colinas, a Estrela, ela depende de algumas reformas, enfim. Hoje ela é desativada, não, ela não... Isso é uma outra etapa. Mas sim que saia de Colinas até Guaporé, um passeio um pouco mais extenso, aí sim vai ter que ser criado algumas atrações, né? Alguma parada, talvez, ou algumas paradas, né? Mas isso aí é no processo, andando, a gente vai chegar Um denominador. Um denominador. Muito bem. A gente falava antes, né, Lisele, que cultura e turismo andam juntos. E você falou, bem frisou, que eventos são muito fortes aqui no Vale, enfim, tem muita cultura aqui. E que em outras regiões que não tem uma paisagem tão bonita quanto a nossa, né, a gente mesmo pode se orgulhar disso, mas que lá existem muitas atrações dentro do trem. É uma das intenções também para um futuro, talvez um pouco mais adiante, quando estiver mais consolidado, porque eu imagino que atrações turísticas, pessoas com capacidade de promover, aliás, culturais, e de promover cultura dentro do trem, eu imagino que existam artistas, enfim, pessoas que podem promover isso. É uma das preocupações de vocês também? Com certeza, inclusive ideias é o que não faltam, né? Pra gente, imagino que sim. É, pra gente poder realmente colocar na prática isso tudo. A gente já ouviu até fazer o trem da cerveja, em virtude das inúmeras cervejarias que a gente tem aqui na região. Ó, né? Usar, quem sabe, esse tema pra fazer, alavancar, né? Através do trem, alavancar, já que somos o vale dos alimentos também, né? E das bebidas, transformar esses produtos como forma de agregar nos passeios dos trens, né? Para que realmente as pessoas venham e possam degustar, quem sabe, dentro do trem, os nossos produtos. Então, a gente já está pensando. De imediato agora, então, a gente sabe que sim, a gente vai ter um guia que vai estar dentro do trem, nesses primeiros 8 passeios. Aí, posteriormente, no próximo ano, a gente vai sim pensar em fazer alguma atração se o trajeto for dos 91 quilômetros. É, porque daí a gente tem que usufruir, utilizar daquele espaço, daquele momento, até para atrair o turista também. Né, passando mais sobre a nossa cultura, sobre a nossa história. Né, mas a gente sabe, hoje, né, da realidade que é do passeio Mussum a Guaporé, contemplando as belezas externas, é suficiente, eu diria. Nós tivemos essa experiência no final do ano, que era impressionante, assim, até vou contar para vocês. Tinha as pessoas saindo do lado direito, do lado esquerdo. Aí, muitas vezes, tinha uma paisagem bonita no lado esquerdo. Quem estava sentado no lado direito levantava, vinha com a máquina fotográfica todo para o lado esquerdo para fotografar. Então, tem essa interação dentro do trem também. Não é todo mundo sentadinho. As pessoas caminham ali dentro do seu vagão, batem fotos, enfim, conversam. Então, é um momento até de fazer amizades, conhecer novas pessoas, né, questão de relacionamento. Então, é isso. É, o trem dos vales vai ser momento de alegria, de contemplação, de vivência. Nas nossas estações, a gente vai estar... os municípios já estão preparando lanches, bebidas, apresentações, infraestrutura com banheiros, com venda de souvenirs, de lembrancinhas, né? Essa parte de acolher as pessoas que estão chegando, é tudo uma preparação que a gente já pensou e a gente está pensando para receber todo mundo muito bem, né? Que realmente seja uma experiência para ficar guardada na memória de todas essas pessoas que tiverem essa oportunidade nesse primeiro momento e que isso sirva de inspiração para essas pessoas que estão vindo agora convidar outras pessoas num futuro próximo, né, para estarem vindo para a nossa região. Né, então, eu costumo dizer que realmente o trem dos vales, o turismo do Vale do Taquari vai ganhar assim, ó, muito com a vinda e com a chegada desse trem aqui na região. Muito bem.
Senhores, algo que eu não tenha perguntado, que seria importante a gente relatar aqui no programa ainda, a gente sabe que tem assunto, a gente sabe que teria muita coisa para falar, né? Mas se vocês quiserem também destacar algo que nós não abordamos, por favor, espaço aberto para o presidente, também para a turismóloga. Eu fico muito feliz que a mídia, do modo geral, está dando atenção ao turismo do Vale. Que bom, né? Que legal, né? A gente realmente está vivendo um momento assim muito incrível, né? Eu fico muito feliz e essa questão do trem também vai trazer um resgate, né? Uma recordação, a volta ao passado, digamos assim, né? Um passeio maravilhoso, né? Mas o Vale não é só o trem. Tudo que a gente falou aqui teria muito para falar, né? O Vale realmente é incrível, de belezas naturais, né? Algumas lapidadas pelo homem, mas numa totalidade, belezas naturais mesmo, né? Que a gente tem aqui, e muita coisa sendo descoberta, né? Essa região da Rota das Cascatas aqui, Caminho das Cascatas, desculpa, de sério. Eles cada vez descobrem uma cascata nova, né? Vão numa propriedade, acabam descobrindo uma cascata nova, uma gruta nova. Que bacana isso, né? Tá se criando coisas novas, né? Ainda surgem coisas. Surgem. Inclusive a própria história da ferrovia. É uma ferrovia de 40 anos que na sua essência era para ser para passageiros, né? Ela foi realmente construída para passageiros. E aí, em virtude de alguns impasses, hoje ela é trem de carga, né? Então, essa história toda da ferrovia, que eu poderia ficar aqui a noite inteira falando, isso tudo as pessoas vão vivenciar e vão conhecer durante esse passeio. E eu preciso lembrar de um ferroviário que teve no lançamento, Miguel, no lançamento do trem... Dia 29. Foi em Mussum, ele veio, que ele trabalha na Rumo hoje, já é aposentado, mas continua trabalhando, é um ferroviário, e que viveu a construção do trem. Ele deu o depoimento dele, eu estava me pronunciando lá e ele estava na plateia, e eu vi que ele estava nas lágrimas, eu vi que ele estava chorando. E eu falei com o Rafael, o presidente, eu disse, vou dar a palavra para o Miguel, para ele dar o depoimento dele, e ele deu o depoimento dele, foi muito legal, sabe, aquela vida que ele teve na ferrovia, na construção dos... Que legal isso, né? Também e vendo isso ser aproveitado de uma forma tão, tão bacana. Pessoal, muito obrigado por virem. É uma pena que a gente não tenha mais tempo, porque realmente o assunto é muito legal. Que legal. E é motivador, né? A gente gosta de falar de coisas boas. Então, voltem se tivermos novas informações. Quem sabe com o trem... a pleno vapor, uma vez por semana a gente vem aqui, faz outro programa, fala então, de novo com vocês. Por que não, né? Quem sabe a gente realiza isso. Esqueci de um detalhe que eu lembrei agora, sobre o viaduto 13. E eu preciso falar isso, porque o prefeito de Vespasiano levantou isso, né, Lisele? Uhum. Porque o viaduto 13 é tido como o segundo maior viaduto férreo do mundo. E o primeiro da América. Mais alto, mais extenso. E há controvérsias, segundo o prefeito de Vespasiano, Portaluppi, há controvérsias, que o primeiro é na Índia, sobre essa classificação. Talvez o nosso possa ser o primeiro. Então, a gente também pretende buscar essa informação, tirar limpo, né, para ver, talvez sendo o primeiro, né? Vamos também defender bacana, o nosso. Né? Vamos lá. Tá muito bom, obrigado então. Aí. Tava obrigado muito também à turismóloga Lisele, obrigado por vir. Obrigada pelo convite. Tá isso certo. Aí. Então, encerramos por aqui, agradecendo aos convidados, agradecendo especialmente a você que nos acompanhou e te convidando para sempre, quartas-feiras, às 19h, acompanhar o Entre Linhas ou também nos horários alternativos aqui na TV e também, claro, pelas nossas redes sociais, pela internet, enfim, nas diversas plataformas em que o programa está. Tá certo? Voltamos semana que vem com um novo tema aqui no nosso Entre Linhas. Uma boa noite e até mais.